Boa noite, nós vamos começar a aula de número 3. Queria retomar um pouco sobre a aula anterior, a aula 2, que o tema foi fotografia. É só para falar que a fotografia, com o passar dos anos, ela foi cada vez mais, devido ao avanço tecnológico, ficando mais sofisticada e com uma melhor qualidade. Graças às câmeras profissionais que tem, que são de alta qualidade, em comparação às primeiras câmeras que foram inventadas. A gente sabe que é uma evolução cada vez maior. E o tema da aula de hoje é canção. Então, canção é composições feitas para serem musicalizadas, ou seja, acompanhadas por instrumentos. E essas canções, elas podem ter um tema que se revela sobre festas, feitos históricos, né? Pode ser um poema e uma manifestação muito importante. Uma manifestação cultural importante, porque através das canções as pessoas fazem uma reflexão a respeito de vários feitos históricos, fazem reflexão sobre sentimentos, sobre a vida, como é que ela tem que ser. E através da canção, ela expressa, as pessoas se expressam, faz expressões que levam a uma reflexão. Tudo isso faz parte da nossa cultura popular. E para vocês entender melhor compreender como se dá uma canção, principalmente a sua estrutura, eu vou pedir que lá na página 13 do livro vocês façam a leitura da canção Cuitelinho, e lá vai retratar principalmente a questão da variedade linguística, que as diferentes falas que existem em cada região. Então, vocês vão fazer a leitura e depois a gente vai ver essa questão da variedade linguística que existe em nosso meio.